Salve galera, trazendo para vocês a localização da Madame Nazar. Ela se encontra aqui no rancho McFarlane, no rancho Emerald. O posto de viagem mais próximo é Emerald Ranch. Aqui na estação Emerald. E os desafios diários de hoje. Corrida concluída em série de corrida. Distância percorrida guiando seu cavalo. Jogadores mortos com flecha em eventos. Sapos bois americanos coletados. Vegetais frescos consumidos. Visitou o pântano Boger. Visitou uma loja em Saint-Denis. Valeu!